Thank you.
esconder. Quando eu vi essa roupa, achei que era um zumbi. Quem é você? Ada Wong. E o que você está fazendo aqui? Estou procurando um homem chamado Ben. Ele é daqueles repórteres sempre procurando um foro. Ouvi dizer que ele estava preso nas celas, mas tem esse caminhão parado bloqueando a entrada. Então estou procurando outra forma de entrar. Se trabalharmos juntos, poderemos mover essa coisa. Poderia dar uma mão? Ada, espere! Deixa eu adivinhar, você deve ser o Ben, certo? Levanta agora! O que você quer? Eu estou tentando dormir. É esse o cara? Ben, você disse aos oficiais da cidade que sabia algo sobre o que está acontecendo. O que disse a eles? E quem diabos são vocês? Eu estou tentando encontrar meu namorado. Ele se chama John. Ele estava trabalhando para uma filial da Umbrella em Chicago, mas de repente desapareceu cerca de 6 meses atrás. Houve rumores de que ele estava aqui nessa cidade. Eu não sei nada, mas mesmo se soubesse, por que ia contar tudo pra você? Ok, eu não tenho nenhum problema em deixar você aqui. Eu só preciso saber onde que tá as chaves dessa cela. Tem aqui mesmo, oficial. Mas eu não pretendo deixar essa cela. Esses zumbis não são os únicos que vagam por aí. O que foi isso? Como já falei, eu não saio desta cela. Saiam daqui antes que o atraiam para mim. Ei, eu não vou a lugar nenhum. Eu sou o único policial vivo nessa cidade. Como? Olha, se você quiser viver, você vai ter que vir comigo. Mas você sabe como sair dessa cidade? Tem um canil na parte de trás do edifício. Dentro do canil tem uma tampa de esgoto.
entra por ela e você chegará na entrada do esgoto, mas não será tão fácil. Ok, eu vou. Yeah.